com vocês. Dessa vez eu não molhei a produção, sabe por quê? Por causa que aqui tem fita, olha, gente, daqui. Ó, oh, olha aqui de onde eu tenho que ter esse caminhãozinho, gente. Ó, oh, daqui até aqui, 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 gente. É muita fita, né, gente? E aqui, o que, que eu tenho dentro aqui dessa piscininha? Bolinhas! Aqui eu não sei quantas bolinhas tem. Acho que umas 50, Pedro, são dois. É? Mais ou menos, umas 50. Que é meu ou pai, mais. Pra quem não sabe. É, eu acho que tem mais. Acho que tem mais de 50 aqui. Isso. Mas então, gente, hoje o desafio é o seguinte. Eu vou tentar pegar, por exemplo, essa bolinha aqui. Lindinha. Eu vou tentar colar aqui, ó. Vou fazer até pose, ó. Então, gente, eu vou tentar colar ela aqui. E aí, tenta colar todas elas aqui. Em quantos segundos, pessoal? Dois? 30 quase, segundos. Quase, gente, quase. Quase que eu vou. Então, por isso que eu tenho que ficar com a mãozinha seca. Vou aqui até passando meu cabelinho. Tá bom, pessoal? Dois já foi. Tá sequinho? Tá sequinha? Olha aqui, ó, gente. Sequinho. Então, vamos começar. 30 segundos, né? Vou contar até 3 pra você começar. 1, 2, 3. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega aí, pro som 2. 12, 13. Gente, que raiva! 14. Tá molhando, não. 15. Ai, vai devagar, 16. 17. Caiu, deixa. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, tá acabando, 25, 26, 27, 28, tá acabando, 29 e... 30! Fechou, afaste-se! Gente, eu afaste-se! Consegui muito! Deixa que eu vou contar, hein? Vamos contar? Tô orgulhosa! Mas que caia todas! Ah, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta! 30? Não, oh. 30. Aqui uma caiu, só que... Ah, agora vamos ver... 30, se... 30 segundos pra 30 bolinhas. Agora vou contar até... Pra tirar, né? É, até 30 pra você tirar. Você 30. Colocou 30. Tá bom. Não, é pra tirar uma de cada vez. Tá? Gente, só que dessa vez... Desafio. Bola, ah. Aí eu vou fazer o desafio. Vamos ver se você consegue colar esta. Esta? Em 4 segundos. Vou lá em um quanto segundo. 1, 2, 3 e... Olha! Ah, não, conseguiu! Oh, parabéns! Show de bola! Eu vou tentar tirar ela também. Então deixa ela aí, vamos ver quanto tempo ela vai durar aí. Vou começar aí no 3, hein? Vai, no 3! 1, 2, 3 e... 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, ó, foi mais rápido tirando. Você tirou 23 em 23 segundos, você tirou elas. E colocou elas em 30 segundos. Ai, que bom, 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 bom. Então, gente, eu acho que não consegui muito fazer tudo. Não consegui completar tudo, por causa que afinal, gente, tinha muita bolinha. Mas eu consegui um pouquinho. Então já vale pra mim. Então, esse foi o vídeo. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal pra não perder nenhum vídeo. Agora eu vou nadar aqui com essa boia.